pode entrar, pode ficar à vontade. Tá bem diferente da foto, hein? Oi? Bem diferente da foto. É. A gente falava só com o WhatsApp, viu? Parece que eu andava com a tia dela. Você ficava com a tia dela? É. Quem é a tia dela? Aí ela conseguiu numa casa que ela dormia lá. Aí fui com a família da tia dela, eu conheci ela assim. Ela tinha levado o seu lugar pra mim, o telefone dela, porque ela não tinha crédito. Aí ela pegou o meu telefone, tudo. Aí eles se falavam só por conversar, por WhatsApp. Eu nunca tinha encontrado com ela assim, nunca tinha falado com ela, entendeu? Aí ela tava me devendo quase R$100 de crédito. Eu tava querendo o telefone dela, que era que tinha. Quem tava querendo? A tia? Não. A menina? Quanto de crédito? R$400 de crédito. 400? É, entendeu? Não todo em crédito, porque eu tava agindo pra ela, eu só colocava tudo, entendeu? Pra ela, entendeu? Aí ela me pediu R$200, R$100 primeiro, que era pra comprar um telefone. A gente tinha um amigo dela que tinha roubado o telefone, morava perto da casa dela. Só me falou o nome do rapaz e disse que era R$100 o telefone. Eu falei que tava pra ela R$100. Eu dei pra ela R$100. Aí, quando foi a noite, eu passei uma mensagem no WhatsApp dizendo que não era mais R$100, era R$200 o telefone, entendeu? Eu falei pra ela que ia dar pra ela só no dia que você não quisesse. Quando foi no outro dia, eu dei o dinheiro pra ela. E aí, ela me ligou depois dizendo que não era mais R$200 de telefone. O rapaz queria R$300 de telefone. Eu falei, poxa, por que tu não comprou o nome então pra ti? Ela falou, porque a mamãe não me dá, a mamãe tem condição, a mamãe não gosta de mim. Aí ela foi na Radisco e lá na Extrafarm me olhou um telefone que era quase igual o meu. Me olhou um telefone com um LG70, ela olhou um LG80. Ela falou que era 960 o telefone. Ela queria que eu desse pra ela 960. Eu falei pra ela que eu não podia dar pra ela por causa que ela tava me devendo lá, a não ser que ela me pagasse. Eu dava pra ela. Ela falou que se eu não desse pra ela, ela ia me denunciar ela. Dizendo que ela andava assediando ela. Eu acho que vocês devem ter visto essa mensagem. Não. No WhatsApp. Há quanto tempo você estava encontrando com ela? Eu não me encontrei com ela assim pelo WhatsApp. Há quanto tempo vocês estavam namorando ou tendo algum tipo de relacionamento antes do fato? Nenhuma vez. Vocês nunca chegaram a se encontrar? Não, né? Era só pelo WhatsApp? Era só pelo WhatsApp meu, entendeu? Inclusive ela tinha mandado um monte de foto pra mim, né? Você usava o nome de William? Era, por causa que eu não queria que ela descobrisse. Que você namora com a tia dela? Era, porque senão ia ser uma confusão, sabe? Entendeu? Porque ela me falava muito mal pelo WhatsApp da tia dela, porque a tia dela era safada, que era aquilo outro, entendeu? Aí eu não queria que ela descobrisse. Inclusive eu vi ela. Foi uma vez que a tia dela me ligou no telefone dela mesmo, que era pra me pegar ela lá no Açaí, lá na bacia, sabe? Ela é a filha dela. Aí eu fui pegar e quando eu cheguei, só que eu não imaginei que ela tava lá, né? Quando eu cheguei lá, ela tava lá, né? Ela viu. Ela me viu, ela, a menina, e a tia dela já não era pra me levar a tia dela, pra me levar ela e as duas filhas da tia dela. E ela já sabia, ela tinha visto sua foto, já sabia quem era você? Sim. Quando ela conversava com você, a Jamile, ela já tinha te visto, né, Marcos? Nunca tinha visto ela, não. A gente nunca tinha se encontrado assim, nunca tinha se falado pessoalmente. Viu? Nesse dia você marcou com ela pra entregar o dinheiro e o celular? Não marquei pra ela, só pra te entregar o celular. Você marcou o encontro com ela no dia que você matou ela? Não, mas foi assim, nesse dia ela tava querendo falar comigo, cara, justamente pra me dar o dinheiro pra ela, R$960 pra ela. Eu falei pra ela que não dava porque ela não tinha dinheiro, só dava pra ela depois que ela me pagasse, porque ela tava me devendo. Ela falou pra mim, se eu não desse pra ela, ia me denunciar, né? Na delegacia, no conselho, ia me denunciar, porque ela tava assediando ela, por isso que ela me falou. Aí o que acontece? Eu fui trabalhar com a Secretaria de Polícia, quando cheguei na TV, a Secretaria de Polícia me passou uma mensagem, aí eu passei mensagem também pra ela, pro WhatsApp. Aí o meu amigo chegou lá, aí ficou conversando comigo, e isso já era pra mim ter ido, entendeu? Com ela. Aí só que eu não fui, aí eu fiquei lá, numa Secretaria de Polícia. Isso foi que dia? No dia 6, eu tava de serviço. Aí ele chegou lá, meu amigo, numa motinha dele, a gente ficou conversando, aí eu, poxa, eu falei assim, ainda bem que apareceu por aqui. Aí ele falou, pô, que eu falei nada não. Aí eu fiquei conversando com ele lá, aí quando foi, eu desliguei meu telefone, aí só que aí eu pensei no meu amigo que estava sendo em casa, né, ele falou assim, o telefone de novo. Aí ela, foi quando caiu um monte de mensagem dela, no meu WhatsApp, eu fui olhar era ela. Perguntando se eu não ia. Aí eu falei pra ela, tá, eu vou aí. Mas tu vai me pagar meu dinheiro? Aí ela falou, vou te pagar se eu tenho dinheiro, vou te dar uma parte, aí tu me dá dinheiro pra me comprar o celular. Eu falei, tá bom, eu vou. Marcaram onde? Lá naquele canto da padaria da Vida. Onde
Onde que é? Massarico? Não, lá no... da cena do segundo grau. Ah. A padaria da Vila, tem uma padaria lá, uma senhora que ela é ex-professora. Você foi buscar ela em casa? Não. Ela tava lá, ela e acho que três amigas dela, né? Quem são as amigas? Eu não sei, eu nunca tinha visto as amigas dela antes, né? Uhum. É a primeira vez que eu vi ela de perto, assim, olhei pra ela, assim, entendeu? Você foi como? Na sua moto? É, eu fui de moto, entendeu? Aí eu cheguei lá e eu peguei ela. Ela subiu na moto? Foi, eu chamei você ela. Você falou pra que ia pra foi. Onde? Você falou assim, sobe na moto pra ir pra onde? Eu peguei ela, cheguei, falei, você é a Jamile, né? Ela falou, é, sou eu mesmo. Falei, ah, tá. Então vamos, já ela subiu, ela perguntou, quando a gente vai? Ela queria ir lá pra casa, ela. Aí eu falei, não. É, lá pra casa, falei, não, a gente vai pra Atalaia. Ela falou, então bora pra Atalaia. A gente foi pra Atalaia e foi bem devagarzinho na moto. Na praia, pela praia. É, subiu ali na Mucurinha, aí passou lá no terminalzinho. Aí eu tava dela que era pra gente comprar um sorvete ainda, né? Aí só que ela falou, não, eu não posso demorar não, por causa da mamãe. A gente tá em casa no máximo 9 horas. Aí a gente foi embora pra Atalaia. Aí chegamos lá, descemos na Atalaia, a maré tava cheia lá no começo, a gente foi lá pelo atalho que tem ali perto do morro. A gente desceu na praia, a gente foi embora na praia, conversando. Aí quando chegou lá... No meio do escuro, andando de moto na praia. É claro, lá tem as barracas, tem luz, lá tinha, né? Fica tudo claro na frente da barraca. A gente parou lá na frente da barraca da mamãe, lá. Qual o nome da barraca? Onda Azul. Nós paramos lá na frente da barraca, eu tinha um carro parado lá, entendeu? Aí eu ainda pensei... Viram vocês? Alguém tava lá? Não. Aí eu ainda pensei em deixar ela ainda lá, sabe? Me embora, mas eu pensei assim, não. Ela vai me denunciar, se eu deixar ela pra cá, ainda dia o cara vai me denunciar. Denunciar por quê? Se ela te disse que ia pagar o dinheiro pra te devolver. Mas ela ia me dar só metade, que ela falou, não ia te pegar tudo, entendeu? Ah, e aí, porque ela ia te dar só metade, você ia fazer o quê? Ah, eu não ia fazer nada, no momento eu não pensava em fazer nada. Mas se você pensou em deixar ela lá e seguir com ela adiante, você já tava pensando que não ia. Pensar você em não voltar, ia ficar com prejuízo. Eu pensei em deixar ela e voltar, entendeu? Deixar ela lá na praia e voltar. Por quê? Porque aí você pediu ela de te denunciar? Não, porque aí se ela fosse me denunciar, até aí a gente não tinha feito nada, né? Entendeu? Tinha, porque você já tava rondando ela, ela já não tinha te ameaçado de denunciar você por estar assediando ela? Isso aí você já tava fazendo. Mas aí era mais fácil, né? Você seguiu com ela, e aí? Aí sim, a gente seguiu, a gente parou lá, a gente conversou uma hora, depois a gente foi mais na frente lá, um pouquinho o pessoal pescando lá, um homem e uma mulher, acho que ele era até evangélico, porque ele estava com a saia comprida, a mulher estava com a saia comprida. Aí nós passamos bem devagarzinho, que a gente se encontra com ela, aí fomos lá na frente, lá, aí paramos lá, ficamos conversando, depois a gente voltou de novo com ela. Pra onde? É, voltamos na praia de volta, pra onde a gente tinha ido. Tá. Entendeu? Nós voltamos. Aí voltamos, aí chegamos aqui na casa da mamãe, nós paramos aqui na casa da mamãe de novo, aí ficamos conversando. Aí ela falou, bora lá na frente, eu falei, então bora. Aí fomos pra lá, entendeu? Aí quando fomos. Voltaram de novo lá pro isso. Mais distante, pra isso. Praia. Aí passamos de novo pelo mesmo pessoal que tava pescando lá, os dois, que estavam até tirando o peixe da rede lá, não sei por lá. Aí passamos bem devagarzinho, passamos perto deles assim, como daqui, acho que pra ir nessa porta aí, perto deles. Aí eles ficaram olhando pra gente, né? Ela ia abraçada aqui na minha... Na garupa da moto? Não, ninguém, assim. Aí nós fomos e chegamos lá no final. Final não, bem perto das pedras, que vocês viram uma pedra, né? Que vocês viram uma pedra. Aí passando da pedra tem uma saída, assim, de um corvo, né? Uhum. Um corvo de água, que a água tá dando só pra subir, assim, a costa do pé mesmo, assim. Uhum. Aí a gente parou lá, entendeu? Eu fui assistir ela também. Aí depois eu voltei, aí a gente encostou na moto. Aí a gente começou a conversar, entendeu? A gente começou lá a conversar, aí começou a se abraçar. Aí a gente foi manter a relação sexual, entendeu? Ali naquele lugar onde foi achado o corpo, naquela vegetação lá, de mangue, que a gente achou o corpo, foi ali? Vocês entraram? Não entramos no mato. Não nós entraram. Ficamos na beira da praia, ficou longe do mato, assim, acho que do mato a gente ficou longe mais de 100 metros do mato, entendeu? Uhum. E não tinha como entrar pra lá de moto, que tá. É tudo limpo, né? Tudo sujo, aliás. E a areia mole não tinha como entrar, a gente ficou na beira da praia, assim, entendeu? Acho que da água, assim, quando a gente estava, devia dar uns 50 metros, eu acho. Aí o córregozinho estava descendo a água lá. Uhum. Aí a gente ficou lá, se abraçando e tal, a gente foi manter a relação sexual, só que aí ela não queria deixar que eu penetrasse nela, entendeu? E isso eu falei pra ele, pra falar. Aí quando eu terminei, entendeu? Ela só deixou eu meter o meu dedo nela. Depois aconteceu, entendeu? Terminei entre as pernas dela, porque ela falou que ela era virgem. Sempre quando a gente falava pelo WhatsApp, ela dizia que ela era virgem. Ela não aceitou.
Foi. Aí não aceitou assim, eu penetrar nela. Sim. Tá entendendo? Consumar a relação sexual. Isso. Aí a gente terminou só entre mim das pernas dela. Ficou em pé na moto assim. Sim. Em pé na moto. Entendeu? E aí? Você cobrou dinheiro? Aí sim, aí a gente terminou, a gente foi pro ladozinho assim, pra se lavar, entendeu? Aí a gente se lavou, a gente veio pra moto, a gente veio abraçado, tava assim, acho que uns 5 metros, né, longe da moto. Aí a gente veio abraçado pra moto, aí eu cheguei assim, aí tu vai me dar o dinheiro? Ela falou, não, não vou te dar o dinheiro não, tu vai ter que me dar o 960 pra me comprar o telefone. Aí eu falei, mas tu não falou que ia me dar o dinheiro? Ela falou, não, mas eu não vou te dar, eu mudei de ideia agora, não vou te dar o dinheiro não. E se tu não me der, eu vou te denunciar pra polícia. Aí nessa hora eu fiquei com raiva aí, sabe? Fiquei com raiva nessa hora e ela foi me deu um tapa. Aí fui deu um tapa nela também. Deu tapa por quê? Eu não sei porque ela me deu um tapa. Eu sei que ela me deu um tapa, entendeu? Eu falei que ela era safada. Tudo isso em cima da moto já? Não, a gente tava em pé do lado da moto. A gente tava nu ainda, entendeu? Tava todo mundo. Eu não tinha metido roupa ainda não. Aí ela me deu um tapa, fui deu um tapa nela, eu dei um empurrão nela. Aí ela foi pra lá e depois veio... Ele me dá um pisão, eu falei, para com o teu nome, eu vou te matar. Eu falei, não, eu vou te matar, tu quer me denunciar, eu vou te matar, então, para com o teu nome. Aí ela falou, ah, tu não tem coragem de me matar não, porque se não me matar, tá fudido tudo, eu deixei o número do teu telefone com a menina, não sei o quê. Eu falei, ah, então não paga o meu dinheiro, então. Ah, não vou te pagar não, vou te denunciar. Eu falei, para de onde, senão eu vou te matar afogada. Aí ela falou um monte de coisa pra mim, negócio de palavrão assim, sabe? Aí eu fiquei com raiva, eu falei, que era? Cabelo assim, aí enfoquei ela lá na água lá. Aí enfoquei ela na água, ela de coisa assim. De bruxo? Pô, aí enfoquei ela na água, peguei assim perto do. Peguei no cabelo. Você jogou dela. Ela, estrangulou ou você não, só empurrou na água? Só empurrei na água, isso é. Só empurrei ela na água, peguei o cabelo dela, só empurrei ela na água assim. Aí ela tava esperneando, aí eu soltei ela, entendeu? Aí ela respirou. Falei, tu não vai me pagar? Ela nua ainda. Tava. Aí eu falei, sem nenhuma peça de roupa. Ela sem nenhuma peça de roupa. Sem nenhuma peça de roupa. Nenhuma peça de roupa. Aí eu falei pra ela, não vai me pagar mesmo? Não. Ela falou, não, não vou te pagar não. Vai te fuder. Tu não vai ter coragem de me matar, tu vai te fuder. Aí eu prensei ela de novo, ela lá. Aí já quando eu prensei ela assim, eu já peguei aqui perto da orelha dela assim, entendeu? Peguei no cabelo e peguei perto da orelha dela. Aí ela esperneou. Aí depois ela levantou o braço assim, né? Braço direito e levantou o braço esquerdo, pegou no meu braço, aí eu suspendi ela. Quando eu suspendi ela assim, eu vi que ela tava querendo babar, assim, saiu uma baba assim na boca dela, no nariz dela. Aí eu fiquei com medo, aí eu me desesperei nessa hora. Falei, poxa, eu matei a garota. Aí eu levantei da moto, me levantei lá desesperado assim, aí eu peguei o telefone dela. Eu peguei o telefone dela, peguei dois capacetes, aí eu vesti. E as roupas? A roupa dela ficou lá. Aí eu peguei o capacete, os dois capacetes, peguei o celular dela e peguei o meu celular e coloquei no bolso o celular, porque eu fiquei com medo da menina ligar, né? Aí peguei o celular dela e coloquei no meu bolso. Aí vim embora. Fiquei desesperado assim, ainda caí na praia ainda duas vezes ainda na areia mole. Quando eu voltei, eu não voltei pela mesma operadora que eu tinha vindo, já voltei mais pelo meio.